bird on a tree. Bom dia, pessoal. Minha cara não tá boa. Algo me diz que a minha cara não tá boa. Epa. Tô com muito sono. Com sono dormi, com sono acordei, meu Deus. Mas epa, let's get. São 6 da manhã, hoje eu acordei 5 horas, por quê? Porque hoje vou fazer um casting na Adia Models. Epa, me desejem sorte, pessoal. Já estamos aqui na Mutamba, porque já pegamos o primeiro táxi. Então, se você caiu aqui de paraquedas, está vendo esse vídeo aqui agora mesmo, se inscreva já no canal. Não esqueça de deixar aquele like aí, para fortalecer a cena. Não esqueça de deixar o like, por favor. Então, bora lá, família. Está tudo escuro por aqui. Está tudo escuro, tropa. Está parecendo que é de noite ainda. Epa, eu madruguei. Yeah, por isso deve estar assim tudo. Take a step back to see the truth around you. Ok, pessoal, já estamos então aqui na Adia Models. Epa, conforme vocês vêm aqui. Pessoal, acabamos de fazer aqui o casting, mas infelizmente não passei. Lamentável. Não passei porque disseram que o meu rosto do tipo tem algumas borbulhinhas aqui. E disseram que o meu rosto está muito gorduroso. E só por isso mesmo eu não passei. Mas o que é que vocês acham do meu rosto? E tem mesmo umas borbulhinhas. Epa. Mas epa, eu vou tratar dessa cena. E pela próxima, virei fazer o casting novamente. Fé no processo, tropa.